Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os resultados da Caixa Seguridade e Participações, referentes a 31/12/2023, 4T23 completo, ano completo. Vamos começar aqui pela base anual, comparando o 4T23 contra o 4T22, depois a base trimestral 4T23 contra o 3T23, depois os 12 meses aqui, janeiro a dezembro de 2023 contra o mesmo período 2022, depois alguns indicadores aqui. Vamos começar então. Do 4T22 para o 4T23, as receitas operacionais caíram 6,2% de 1.168.000 para 1.095, uma queda de 72.917. O resultado financeiro líquido melhorou 5,2%, subiu de 33.445 para 35.179, um ganho de 1.734. Resultado antes dos tributos sobre o lucro recuou 5,9% de 1.201.000 para 1.130.000. Um recuo de 71.183. Adicionando imposto de renda e contribuição social, fechou aqui operações continuadas 4T22 de 1.004 para 1.002, uma leve queda de 0,2% ou menos 1.830. Com as operações descontinuadas 4T22, 335 mil, fechou aqui 4T22, resultado líquido 1.004 para 1.002, uma leve variação de menos 0,2% ou menos 2.165. Resultados bons, porém sempre importante observar as variações negativas. Do 3T23 para o 4T23, houve ganho de receita 9,1% a mais, ou 91.126, passando de 1.004 para 1.095. Resultado financeiro líquido subiu 11,1% de 31.653 para 35.179, um ganho de 3.526. Resultado antes dos tributos subiu 9,1% de 1.036 para 1.130.000, um ganho de 94.652. Adicionando imposto de renda e contribuição social, não há operações descontinuadas aqui, 3T23 para o 4T23, então fechou lucro consolidado de 916.574, 3T23 para 1.002, 4T23. 23. Muito bom aqui, um ganho de 9,4% ou 86.147 a mais. Vamos ver aqui então os 12 meses agora, janeiro a dezembro de 2022 para o mesmo período 2023. Receitas operacionais subiram 17% de 3.377.000 para 3.951.000. Um aumento de 573.684. Resultado financeiro líquido passou de 97.688 para 113.868, um ganho de 16.180 ou 16,6% a mais. Resultado antes dos tributos sobre o lucro cresceu 17%, de 3.475.000 para 4.065, um ganho de 589.864. Adicionando imposto de renda e contribuição social, fechou aqui 2022 operações continuadas de 2.962.000 para 3.582.000 2023, um ganho de 20,9%. Com as operações descontinuadas, fechou aqui 2022 3.008 para 3.582.000 2023, um ganho de 19,1% ou 573.280. Números muito bons, bem fortes, bem sólidos. Vamos ver aqui alguns indicadores então. Lucro por ação últimos 12 meses R$ 1,19, valor da ação utilizado para os cálculos R$ 14,77 e o PL está em 12,37. Um PL atual aí, observando a média do mercado, está abaixo de 10, um PL ideal. Aqui está 12,37, reduziu
com os excelentes resultados de 2023. Recentemente aí, o City estava mostrando preocupações aí, com pouco espaço para surpresas positivas, tanto aqui na caixa quanto no BBSE. Então é apenas um ponto de observação, mesmo porque as ações subiram bastante ou recuperaram bastante aí, né, desde a estreia aqui na bolsa. Ela havia desvalorizado muito. Então, considerando aí o tempo todo que ela passou aí na baixa, pode ser um movimento de recuperação e a gente tem que tentar entender se tem espaço para crescer agora, né? Porém, sempre importante observar o PL, né? Porque o PL aí é o principal indicador. No meu caso aí, eu uso bastante o PL para identificar se a ação está cara ou não, se está com preço justo. Não que ela esteja cara, né? Mas apenas essa observação aí, porque se a receita desacelerar e os lucros desacelerarem, isso aí pode estagnar também o valor da ação, né? E se houver aí queda de receita, queda de lucro, isso pode derrubar o valor das ações para manter aí um PL saudável. Apenas esta observação, porém, resultados excelentes, números muito bons. PVP 3,52, valor patrimonial por ação R$4,20, ou seja, estamos pagando R$14,77 por uma ação que vale R$4,20, de acordo com o valor patrimonial por ação. Então o PVP aqui está em 3,52, um PVP um pouco elevado, aí acho que acima de 3, 2,5, 3 está um pouco elevado, porém novamente aí, desde que ela continue surpreendendo o mercado, trazendo ótimos resultados, receita e lucro, isso aí tende a ficar estável, mas depende aí de continuar a trazer ótimos resultados. Retorno sobre o patrimônio líquido, excelente também, 28,5%, um retorno excelente, acima de 15%, em torno de 15%, é um retorno bom, e esse aqui está excelente, muito bom, excelentes números, além de ser muito sólida, né? A caixa aí, sem comentários. Do 3T23 para o 4T23, capital social realizado não teve alteração, número de ações também permaneceu o mesmo, valor de mercado 44.310 e dividendos nos últimos 12 meses 6,8%. Bom, como eu mencionei, é uma empresa sólida com ótimos resultados, porém temos sempre que lembrar que mesmo empresas sólidas, se os resultados aí não estiverem de acordo com o que o mercado espera ou em questões aí, momentos mais difíceis na economia, que foi um péssimo momento na verdade aqui para estrear na bolsa, com a Selic aumentando, taxa de juros aumentando, então a ação veio aqui dos R$ 13,00 para os R$ 6,00 aqui, né? Então apenas um ponto de observação aí, porque mesmo sendo uma empresa sólida, ainda assim todo mundo está sujeito aí às condições do mercado, né? Então para que ela continue crescendo aí, tombou aqui recentemente com a questão aí mencionada do City, porém ela vem se recuperando, né? A questão agora é, a gente tem que entender aí, vai da perspectiva de cada um, se ela tem espaço para continuar crescendo e surpreendendo. Vamos ver aqui então a variação do valor das ações. Elas começaram 2024 valendo R$12,80, com base na cotação 14,77, equivale a um ganho de R$1,97 por ação ou 15,4% a mais agora em 2024. Um ano antes elas valiam R$8,58. Com base na cotação 14,77, equivale a um ganho de R$6,19 por ação ou 72,1% a mais. Elas começaram 2023, dia 2 de janeiro, valendo R$8,12 e fecharam o ano 28 de dezembro valendo R$12,90, um ganho de 58,9%. Excelente, importante observar aqui que de um ano para cá, elas estão com uma valorização aqui de 72,1% e nós observamos aqui ganho de receita 17% e o lucro subiu 19%. Então, a ação aqui subiu bem mais, ok? Sempre aí levar em consideração também as variações da ação na proporção aí em relação aos resultados que ela vem trazendo, resultados excelentes por sinal. Aqui no gráfico, observamos lá no comecinho do ano aqui, 2023, dia 2, R$8,12, e foi um ano excelente para ela, né?
principalmente aqui a partir do mês 4, antecipando já a queda da Selic, e além dos ótimos resultados que ela vem trazer. Então foi um ano excelente, vamos ver se ela continua aí com fôlego para continuar entregando estes excelentes resultados em 2024. É isso que tem para dizer em relação à Caixa Seguridade, desejo muita boa sorte para você, sucesso e até a próxima.